Você já navegou no Moodle? O novo Tema Boost melhorou o acesso aos seus principais recursos e tem uma estrutura responsiva que se adapta para qualquer tamanho de tela. Na barra superior, temos o menu Sanduíche, que você pode abrir e fechar sempre que quiser. Nele, você tem um rápido acesso às principais áreas do site. A página inicial do site, onde está uma lista completa dos cursos disponíveis, o painel, que lhe dá uma visão geral dos cursos que você está cadastrado, o calendário, que lhe permite organizar seus compromissos, a área de arquivos privados, um repositório de arquivos particulares que só você tem acesso e, se você estiver vinculado a algum curso, terá disponível a opção Meus Cursos, onde estarão listados todos os cursos que você estiver vinculado. Ao entrar em algum curso, esse menu expande, trazendo opções de navegação específicas do curso, como a lista de participantes, emblemas, competências e notas. À direita da barra superior, você tem um menu do usuário, que lhe dá acesso ao painel, seu perfil, as notas de todos os seus cursos, suas mensagens e preferências. Conheça mais sobre o novo Moodle e descubra outras maneiras de usar os seus recursos. Até a próxima dica!